Olá! Olá a todos! Eu sou Silvia Idar, professora de dança burlesca, danças árabes e dança cigana. E a convite da Nayá, Luz do Ventre e Nicole, estou aqui no Festival Luz do Ventre para falar um pouquinho com vocês sobre os adoráveis anos loucos. O que será esses anos loucos, né? Então, para nós entendermos o que são os adoráveis anos loucos, precisamos primeiro tê-lo dentro da história. É a década de 20, que começa em 1921 e vai até 1930, que são chamados de adoráveis anos loucos. Mas por que será? Vamos ver um pouquinho antes para entendermos esses loucos homens e mulheres. Em 1900, no início de um novo século, nós tínhamos um perfil de família em que a mulher trabalhava em casa, cuidando dos filhos e do marido, e o marido, o homem, iam à luta para no trabalho e trazer o sustento da família. Uma perfeita família Margarida. Mas dava certo. Era o da época. A política girava em torno de uma sociedade dessa forma. A arte, as danças, as construções, tudo giravam em torno dessa família margarina, como a gente fala. Mas em 1914 estoura a Primeira Guerra Mundial. Isso muda tudo. O nosso cenário fica diferente. A mulher, que estava dentro de casa cuidando dos filhos e da família, vai ter que ir à luta, assumir o papel do homem, porque o homem vai ao fronte, vai lutar pelo seu país. E com isso vão surgir muitas mortes, homens feridos e inválidos. Então abaixa o número de homens para trabalho. A mulher foi à luta na época da guerra, mas vai continuar por causa disso. Mas não acaba aí, gente. Infelizmente, não acaba aí. Em 1918, começa a enfraquecer a guerra e diminuir. Mas por quê? Surge algo pior: a pandemia, a famosa gripe espanhola. Ela começa a se desenvolver durante a guerra. E como há a guerra em que países, né, estão lutando, pessoas de outros locais vão se misturando, a pandemia aumenta. É claro que vai pegar o mundo inteiro. E a gripe espanhola vai se alastrando. Por isso que enfraquece a guerra, porque eles veem que há um inimigo maior. Os homens vão voltar para as casas, muitos deles trazendo o vírus da gripe. E isso vai se alastrando. Então, a gente vai ter mais perdas de vidas com a pandemia, que só vai diminuir em 2000. Ou 2000? Imagina! 1920. Por que esse 2020? Será que não tem uma semelhança? 1920, 2020, guerra, pandemia. Parece bem igual, né, gente? Então vamos lá. Temos um cenário em que havia aquela figura da mulher dentro de casa e o homem indo à luta. Com a guerra, o homem vai ao fronte, a mulher assume o papel do homem. Vem a pandemia, que também vai ainda ajudar a diminuir mais ainda essa família Margarida. E o pior de tudo, gente, vamos pensar. Nós vamos tendo pessoas com mais idade que vão ser atingidas. E quem a gente vai ter? Os jovens. Os jovens, que eu digo 16, 17 anos, que não foram à luta, não podiam ir à guerra, e que também ficam um pouco mais protegidos da pandemia. Quando
A década de 10, de 1910, né, que vai de 1911 até 1920, terminando todo este período, nós vamos ter o quê? Uma geração jovem, muito mais jovem, sofrida com os efeitos de uma guerra e de uma pandemia, que quer viver a vida. Eles não querem saber. Eles querem ter o momento. Porque eles viram que não adianta pensar no futuro naquele momento, e sim viver. Então, temos uma geração em que quer aproveitar. E aí há mudanças significativas. Na música. As músicas, né, que a gente vai ter são valsas, né, aquelas músicas clássicas. Antes surge o jazz. Um lamento, não vou dizer que não, mas um lamento de alegria. É uma música mais contagiante e que leva as pessoas a dançar. E o jazz, que até hoje, né, é uma dos ritmos mais usados, que serve de base para muitas outras músicas, muitos outros ritmos, vai gerar um outro, que é o Charleston. Tudo na época de 20. E tudo são músicas e danças que vão surgir mais frenéticas, em que as pessoas querem realmente se movimentar e ser feliz. Então, a gente tem um ano que vai ter inovar em tudo. Na arquitetura, nós vamos ter várias mudanças radicais, engenharia, na medicina, na literatura. Todos esses jovens têm aquele frenesi de viver. E o que aparecem na década de 20? Nós vamos pensar na anterior, que havia muito mais músicas clássicas, era o balé, né, que prevalecia tudo. E que nessas casas, ou melhor, no teatro, você senta e ali você fica. Você não pode comer, você não pode beber. Na época fumava, não podia fumar, nem conversar podia. E até hoje é assim, né? Quando você vai assistir uma ópera, você tem que, ou um número de balé, você não pode, né, ficar saindo, levantando tudo. Então surgem locais em que esses jovens podem se divertir, que lembra que eles estavam saindo de momentos difíceis. Então eles querem aproveitar. E o que são esses locais? Chamados de music hall. Então, são casas em que você pode ouvir música, pode dançar, pode comer, conversar, fumar, podiam fazer o que queriam. Então, esses locais começam a se sobressair, principalmente nos jovens. E para isso, até a moda vai modificar. Antes, nós temos as mulheres com aquelas roupas enormes, né? Longas, mas que dificultam tanto no trabalho como para ir nesses lugares para dançar. Então, as roupas das mulheres encurtam, ficam um pouco abaixo do joelho e ficam mais tubinho, que a gente chama retas. Não tem aquele mais, aquele espartilho que a gente nem, que elas, né? Gente, não, elas nem respiravam. Então, a roupa passa a ser confortável, não só da mulher, como do homem também. Ele também passa a ter uma roupa mais confortável que dê para ele aproveitar essa vida dele nessas casas de shows que aparecem, né? Ou mesmo no trabalho, tudo foi facilitado. E com isso, não retorna à situação anterior. Começa esse movimento de empoderamento que a gente hoje chama, né, da mulher. Ela começa a mostrar à mulher que ela pode ir à luta, que ela pode também ter o mesmo lugar, né, do homem no campo de trabalho. A mulher sai daquela situação de dona de casa para estar no mercado de trabalho. E o homem? O homem também, inclusive os jovens, que até aquela época ficava um pouco restrito, era sempre depois os mais velhos que tomavam a frente. E esses jovens são cheios de ideias. Eles não querem mais aquela vida pacata da década de 10. E sim, em que haja a imaginação, em que eles possam desenvolver. Foi uma década de mudanças, mudanças muito radicais em tudo. Vocês podem notar do que eu estou falando, da própria música com a dança. A gente vai de um baile, naqueles palácios, né? Nas casas noturnas, noturnas não, porque era nos teatros, para esses music hall que todo mundo fica à vontade, faz o que quer. Então são mudanças muito radicais no estilo de roupa, no estilo de falar, no estilo de construir, né? Já não tem mais aquelas fazendas enormes, aqueles palacetes, são tudo mais simples, porque também faltou dinheiro.
Depois de uma guerra, há uma recessão. Então, tudo isso levou a década de 20 ser chamada de anos loucos. Uma década em que o mais importante era viver. Viver aquele momento, aquele instante. Isso era importante. E a gente vai pensar, será que não estamos vivendo de novo esses adoráveis anos loucos? Saindo de uma guerra, né? Parecia que está saindo, mas parece que já está voltando de novo, que a gente vê uma guerra ainda pelo mundo, uma pandemia, né? Que veio em 2 anos também, mais ou menos o mesmo tempo de 1921, né? Então a gente vê que os cenários são parecidos. Então só falta o quê? O ânimo daqueles jovens. Temos que mudar. Década de 20 nova, quem sabe pode ser os novos anos loucos. Sou apaixonada pela essa década de 20, por isso que estou aqui para falar um pouco dela. Principalmente por uma outra pessoa que mudou a moda, Coco Chanel. Muita gente ouviu falar isso, ouviu falar dela. Ela inovou demais. Ela que encurtou essas roupas, criou o famoso, né, tailleur. Olha, gente, onde eu trabalhei, tive que usar tailleur. Por quê? Diminui e fica mais justo, facilitando os movimentos da mulher. E mais, vocês sabiam que Coco Chanel trouxe a calça comprida para a mulher? Pois é. Em 1920, elas já começaram a usar as calças compridas também. Roupas confortáveis que possibilitavam estarem no mercado de trabalho. Também ajudar na família, ué, por que não? Continuamos, né? Cuidando da família, dos filhos, do marido, um jeito mais ágil, numa vestimenta mais ágil. Coco Chanel mudou o estilo da moda. E claro, não podia deixar de trazer as pérolas, que ela tanto gostava, né? E que era a característica dos anos 20. Quase toda melindrosa usa pérolas. Pérolas são eternas. Então, tudo isso veio para modificar a famosa década de 20. Que mais uma vez eu falo, poxa, será que não estamos de novo? Será que não é hora da gente mudar? Fazer umas loucurinhas por aí? Talvez até tenha tudo acontecido para dar uma agitada nesse mundo. Então, convido a vocês a serem os novos anos loucos. Essa década de 20, que começou em 21, né? Começa em 21, viu? A década vai de 21 até 2030, pode ser uma nova década de anos loucos. Então vamos mudar? Vamos mudar na dança, vamos mudar na música, vamos mudar na moda, vamos mudar no modo de falar, no nosso modo de agir, no modo de amar. Esses novos mundo, esse novo mundo, né, que nós estamos, pode ser um ano louco, uma década louca. Temos coisas muito diferentes, uma evolução muito mais rápida, com esses meios de comunicação, com esses celulares, redes sociais. Então vamos usar, né? Sou apaixonada pela década de 20, pela elegância das mulheres, pela alegria na música, pela coragem de mudar. E é isso que eu convido vocês a mudar. Vou tentar pôr aqui para vocês verem a Chanel. Vamos ver se eu consigo. Aqui. Pronto. Olha aqui. Coco Chanel. Foi durante essa década que Coco inovou o perfil das mulheres, lançando esse tailleur, né, que vocês estão vendo, que eu falei, que é muito importante, lindo, e até hoje existe, hein? Vamos ver. Olha aqui. Tudo mais curtinho, elegante. Chapeuzinho, amo chapéu, gente. Tudo após a guerra, tá? Que veio esses novos estilos. Isso é que se usava antes. Essas roupas, né? A cintura muito afinada, elas quase não respiravam, chapéus muito grandes e roupas compridas. Então, Chanel veio para modificar tudo isso. Olha aqui de novo, Coco Chanel.
E aqui a famosa calça jeans, olha, e esse turbante, eu amo gente turbante. E as pérolas que não podem deixar de existir. Você pode ser feminina com tudo isso. Essa moda de Chanel é muito importante para todas nós, para todos nós. É importante para tudo. Aqui nós temos dois, né? Uma pin-up, anos 50, Marilyn. Anos 50, 60 também, que também inovaram, não é? As pin-ups inovaram, Marilyn inovou. Por que que a gente não pode inovar? Esses são os famosos anos loucos, e que agora a gente está começando. Espero que vocês entrem nesse mundo comigo dos anos loucos.